Dá-me cá, aqui com a voz da Andreia, que deve estar aqui a tremer, coitadinha, é a primeira vez. Eu digo a todos vocês, para poderem fazer qualquer coisa para a Andreia ficar à vontade, qual é a melhor coisa que a gente pode fazer a um artista para ficar à vontade? É bater uns palminhos. Quando é feito as coisas que não são feitas?